Salve, salve, família TikTok, olha aí, família Ratiluca, olha a ratoeira aí, ó. Vou pra casa, hein? Tô saindo agora do trabalho, largando o plantão. Aqui do hospital, ó. Trabalho aqui, ó. Olha aí, ó, ratoeira zona aí, ó. Ratoeira linda, linda, linda. Vou dar só uma arrumadinha aqui dentro. Olha aí o ponto dele aí, como é que tá. Carburador geladinho, ó. Olha, geladinho, parece a Branca de Neve. Gelado, olha. Carburador de Fusca aí, ó. Tô vindo trabalhar nele. Olha aí o farolzão dele aí, ó. Aqui de longe aqui, ó. Cara, olha onde é que pega a luz do farol dele, tá pegando. Olha. Muito forte, né? Aí eu tô tentando descobrir o farol baixo dele, que ainda não consegui descobrir. Mas eu vou pedir para um colega meu fazer para mim. Olha aí. Aí eu baixei aqui, aí só dá assim, ó. Ele baixou um pouquinho aí, ó. Farol baixo aí, tá entendendo? Mas só um lado pegou, não sei o que que tá acontecendo. Esse lado aqui não pegou. Entendeu? Aí eu vou dar aqui o alto aqui para vocês verem aqui, ó. O alto aí, ó. O alto pega os dois, ó. Tá aí, ó. Entendeu? É isso aí, eu tô indo pra casa. Família TikTok, é nós, tamo junto. Tamo junto, família. Tô muito feliz, ó. Tô indo trabalhar nele, tô vindo do trabalho. Tô vindo pro trabalho com ele. Olha, olha o ronco da... Olha o ronco da... Da descarga aí, ó. Cara. Isso aí, ó. O farol tá muito alto pra mim andar assim, né? Eu acho. Vou dar uma baixada. Vou andar só com. Vou dar uma baixada nesse aqui, ó. Isso aí, família. Tamo junto. Pronto, vou andar só com esse aqui, ó. Ó, como diminuiu mais, ó. Viu aí? Olha a lenta do leite, olha a lenta da criança, cara. Já tá geladinho aqui, ó. Quando o carburador tá gelado, é porque ele tá trabalhando bem, tá desenvolvendo bem, entendeu? Então é isso aí, família. Tamo junto. Tô saindo de mais um plantão de trabalho. Tô indo pra casa agora. Não vou colocar aqui, porque eu tô sem um pedestral pra colocar pra vocês aí, senão eu ia... Colocar para vocês eu dirigindo.